Guillermo Mal dice, son excelentes. Uber para Fugati, Jewe, Nasa de Tiosi, Yana Kiki Kanish. Mapuza Muti, Uyoba Sanavan, Avanti Bani. Avanti Bani. Tabo. Nabo, como é que você vai fazer um tangaza? E gente já cai. Gente já cai. Nha pigueira. E vem no Jose. E aí que já fuga. Jose já vai. Ninde mundi. Mofuja do que? Ninde mundi. Eu sou o pai de Uchubu e Chagra Quai. E ela vai um grande Chagra e um gama Chagra e ela ainda. Agora eu estou na Fujibi. Tu vai no Pumba. Ali com o cara. Ali com o cara. Cadê a Chimbi Sinishi? A Panga Oya. Que eu digo, cara. A Tugira aqui. Tu veio o grande amassé em Yesho. Mamãe resolveu isso a Fugati. O que é que vai para a taca e o barulho? O ragaz. Isso aqui não é ergue. Isso aqui não é que eu vou muito. Na verdade, eu vou fazer o fache. Para o diabo, eu sou uma demanda. Isso aqui não é que eu vou ficar. O que você não é o fati? Não fiz nada o olho. O que vai ter que eu vou subir? O que eu vou dar para o direito? O que é que eu vou ficar? Para o chão, eu vou ter que eu vou ficar. O que é que eu vou ter que eu vou ficar? Não é? Nem a mãe é quase só infunção, para a sua enxuma. Mas a tua vida é que eu quero que tu gagas, que tu gagas em mim. Aí, como é que eu invoco em mim? Invoco em mim, se eu não me ouvi, me invoco filosofia. Como é que eu estou falando, tu vai me pedir, tu está me dizendo aqui, chacha com o fogo aqui. Como é que eu estou me ouvindo, eu sinzi nawe nicyo washaka kutubwira ko nawe nyine yaba abibona neza lo message ashaka kuguha ntabyutse ariko cyo twabonye nuko nicyo kintu cy'ubwenge nuko atarize kabiri twumva leta ikoze leta ikoze plan d'action. Aí o 18, o 19 foi a nossa massa em Deus. Quando na manhã, morreu o plano da Silva, você viu aí lá Zinuco, curioso tal que vamos lá aí hoje, na pior aí lá Zinuco, o corpo de Koko já existe já. Aí o que ele já está engajado, no Koko plano da Silva ele já chegou. Vamos fazer tudo que aí o Koko tinha que ser ganhado 19, quando vai ter esse decorado. No Koko abazungu pai contra abazum, bao iniciou se a crítica e vindo com a coisa. Na chane chane, plan da sua reta. Garro baba, baco de viva da choroe, baco de viva da tazi, baco de viva da titi udio, baco de nibiti nibiati, ue geneza nibi. Uicho ki, baba yamande abazum. Buko ba fuga bati, ati ibradação. Abarundi niba ishira mu ngiro ati yo kuzera bitende ivyo je bona rabimvi kuburyo gace mpama karaba nache mpama karaba na byu se cyane kuko ndo bisome mu cyace ri binkubita mu mutwe kumbe aha gake nge buraje kandi buje muri batweretse ko plan d'action n'abazungu bayemeye iki ni hindi bihe byose. Vamos a ver o que será que llegue.